Ah, esse é o filme. Meu, e daí o Kimi? É. Agora vai aparecer outras pessoas, porque a gente não é egoísta. É egoísta? Não, né? Não. Ali. Tchauzinho. É, Tinádia. Não, não é nada. Tipo. Eu tinha um cara morrendo ali. Aê! A Nádia aparece! Não, a Nádia se escondeu. Ali, quem tem? Caçapa. Caçapa! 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 O que é isso? Ela não para de filmar? Tira essa câmera aqui! Sai, caçapa! Tira essa câmera da minha cara. É o egoísta, é o egoísta. Nossa, de graça. Ali é a Mério. E ali é o Kel. Mas. Ele é Edgar. Ninguém dá tchau, dá tchau. O Edgar tá sorrindo achando que é foto, né? Tá filmando a bunda do caçapa. Minha família tem bunda grande, sacanagem. Bem, a bunda do caçapa não coube. Não coube, mas não tudo coube. Bem, na próxima a gente consegue colocar ela. Aí, caçapa, valeu. Valeu, valeu, bunda do caçapa. Tchau. Isso vai. Agora a gente volta pra cá, Nádia morrendo. De novo. A Nath bancada, viu, meu? Ficou falando aí da bunda grande do caçapa. Só porque a bunda dela também é grande. Não, bunda forte também, né? Não, vocês não perdem. Não, a gente. Ai, perde, para de apertar minha bunda. Eu não tenho bunda. Eu também não. Eu sou reta. Mas eu não ligo, sabe? Eu sou despeitada sem bunda. Eu também. Ou vida dura, viu? Nossa, é verdade. É. Vida reta é foda, viu? A Nath não tinha que ficar feliz. Tinha, né, Nath? Fica. Mostra seu sorriso super feliz aí, vai. Viu? Ela tá rindo, ela tá rindo. Ela gosta. Calma, chega, gente. Na parte. Acabou. Quero filmar você, Lê. Ai, eu já me filmei. Eu tô toda zoada, tipo. Ó. Uau. Falam da minha bunda. É aqui, aqui, aqui. Ai, boba. Dá tchau. Ah, então vou continuar filmando depois sozinha. Disso. Vai. Depois disso. Ela vai virar de costas. Ah. Ah. Eu não te pedindo de ladinho. Ai, meu filho. Ai, que bonito. Eu quero ir também. Vamos subir. Eu não vou. Eu vou. Peraí, vai lá. Calma. Calma aí. Eu quero focar. Deixa eu dar minha pintinha. Ai, caramba, não fica. A net caiu do montinho. Ué, da net, a net tá embaixo, hein? Aê, eu vou fechar. Ai, meu Deus. Ai. Nossa Senhora. Vai lá, ah. Alguém tá pegando a minha mão. Vai. Nossa Senhora!